Mas é um, quando ele surgiu, todos diziam que ele poderia ser um substituto de Palermo. O Viatri e o Romarinho tá aí no campo de jogo. O Viatri é mais ou menos o Romarinho do Boca, porque foi inscrito na fase anterior, né? Foi inscrito já na fase final do mata-mata. O Romarinho é a sensação. Tem característica diferente do Danilo, pode ser um jogador mais incisivo, de velocidade. Só que eu acho muito arriscado tirar o Danilo, né? Até inclusive veio com a faixa de capitão, um jogador decisivo em Libertadores. Vamos ver uma aposta do Tite. Ninguém pode questionar o Tite pela falta de ousadia. Olha, mais um sinalizador jogado ali no gol. O Orion saiu do Bragantino em pouco tempo para o Corinthians. Dois gols contra o Palmeiras e uma final de Libertadores contra o Boca. Paulinho, Emerson, boa jogada. Tocou para o Romarinho. Olha o gol do Corinthians. Romarinho é gol! Estrela brilha mais do que nunca. Romarinho entrou, primeira bola, estreia em Libertadores contra o Boca e La Bombonera. E olha o que ele fez depois da jogadaça do Emerson. Romarinho, você tem tudo para entrar para a história do Corinthians, para ser lembrado para sempre. Romarinho. A festa é da Fiel, está vibrando o bando de loucos em La Bombonera e em todo o Brasil. 1-1. Está vendo a festa da Fiel em La Bombonera? Diga. Para o lateral, Fábio Santos tocou.